Ai. Por que você não vai dormir na sua cama, hein? Paloma, levanta. Você não pode ficar dormindo aí na mesa. Ai. Paloma, filha. Paloma, pelo amor de Deus, o que você fez? Pelo amor de Deus, Paloma, reage, sim! Ai, meu Deus, não tira ela de mim, não tira ela de mim! Não leva a minha neta! Pelo amor de Deus, Paloma, acorda! Acorda, por favor! Acorda! Paloma! Sim? Onde está o seu pai? Onde está o médico? Eu preciso dele. Mas meu pai não está. Quer dizer, ele não mora mais aqui. Me fala onde eu posso encontrar ele. Calma, dona Ramona. Me diz, o que aconteceu? Minha neta está muito mal. Precisa de ajuda de alguém. A Paloma está morrendo. A Paloma tomou umas ervas. Eu tentei lavar o estômago dela, mas ela está muito mal. E onde ela está? Está lá fora na carroça. Onde posso encontrar o seu pai? Diga, por favor. Olha, dona Ramona, fica calma, tá? Vai buscar a Paloma. Colocamos ela em casa e eu ligo pro meu pai pra ele vir com urgência. Está combinado. Bem. Eu vou buscá-la, tá? Eu vou ligar pra ele. Quem era, hein? Olha, Sabrina, liga pro papai e diz pra ele vir aqui. É uma emergência. Que emergência? Não pode simplesmente ligar, Sabrina. Diz pra ele vir pra cá que eu vou buscar a Paloma. Ai, tá, tá bem. O que foi? O que está acontecendo? Pra que tanto escândalo? Ai, mamãe, eu não sei de nada. A única coisa que eu sei é que Henrique me pediu pra ligar pro papai pra ele vir pra cá o quanto antes. Enquanto ele buscava a Paloma. O quê? Eu vou subir com ela. No que estava pensando pra colocar a curandeira e a neta dela aqui em casa? Para o seu pai atender a Paloma aqui, mas como? Como é possível você ter pensado em tamanho absurdo? Absurdo? É humano ajudar as pessoas, mamãe. E a Paloma estava muito mal. E eu posso saber o que ela tem? Olha, parece que ela se intoxicou. Mas depois que meu pai examinar ela, vamos ter um diagnóstico melhor. É claro que sim, com certeza. Aquela garota não tem nada. Tudo isso é um pretexto pra chantagear você e fazer você se interessar por ela. Essa gente faz de tudo pra se envolver em uma família como a nossa. Olha, mamãe, pode calar a boca, por favor. Mas é óbvio que essa menina quer te seduzir. Porque ela te vê como um passaporte pra sair da miséria na qual ela sempre... Olha, mãe, agora já chega. Pode se calar e fala mais baixo porque vão te escutar. Ah, era só o que me faltava. Não me importo que escutem. Não posso falar com liberdade na minha própria casa. Me avise quando tiverem ido pra eu sair do meu quarto. Como se sente, Paloma? Não sei, não sei. O que você fez foi uma grande besteira. Dê graças a Deus por sua avó chegar a tempo e saber o que fazer. Filha, obrigado por me ajudar. Poderia trazer um copo de água, por favor? Sim, papai. Obrigada, mocinha. Por que você me trouxe pra cá, avó? Ele é o único médico em quem eu confio. Obrigado. Eu já posso ir pra casa? Não. Não, desculpe, mas eu prefiro que você passe a noite aqui. Mas como pode achar que minha neta dormiria aqui, doutor? Desculpe, dona Ramona, mas eu acho que ela não está em condições de ir pra casa e muito menos numa carroça. Não é que ela esteja correndo perigo, mas é possível que sua neta se sinta mal no caminho. Eu acho melhor ela ficar aqui. Está bem. Se não tem outro jeito, então eu fico aqui com a minha neta. Por mim, tudo bem. Eu vou avisar a minha família. Com licença. Você é muito boba. Nenhum homem merece que você faça o que você fez.